Achieved with CryEngine. Acabe com ele, general. Por aqui, general. As tropas da Budica invadiram o fórum. Quais são as ordens?
Passamos a guarda pessoal de Búdica e então a matamos. Thank you.
aquele portão! Vamos! O senhor também vem? Auxiliares da 19ª! Siga-me. Sim, senhor. Lá embaixo! Deem apoio! É nos filos da frente, senhor! Arqueiros auxiliares da 19ª! Siga-me. Sim, senhor! Lá embaixo! Deem apoio! Temos filos à frente, senhor! Disparar, descarga! Disparar, descarga! Disparar, descarga! Estamos acabando com ele, senhor! Disparar, descarga! Disparar, descarga! Temos paz, senhor. São os últimos homens deles, senhor!
Arqueiros eliminados, senhor. Preparem-se. Em frente. É a Budica, senhor! No elefante de guerra! Está tentando passar pelas defesas do palácio! Que artilharia nós temos? Tem uma balista lá em cima, senhor! Cuidado! Elefante de guerra! Aí vem um! Está avançando! Dica, senhor! No elefante de guerra! Está tentando passar pelas defesas do palácio! Que artilharia nós temos? Tem uma balista lá em cima, senhor! Oh.
Nos encontramos de novo, Romano. Desista ou pague o preço. E deixá-la destruir Roma? Nunca! Só um de nós pode vencer. E cheguei longe demais para você me atrapalhar. Desista! Desista agora, Búdica!
Mário, filho de Roma. Não somos muito diferentes. O destino nos fez inimigos. Mas em outra vida... Em outra vida, talvez. Não nessa vida. Não. Nesta vida, não. Vamos, Romano. Faça. Centurião Severo, comigo! Coloque isso no local mais alto que encontrar. Quando os bárbaros o virem, vão fugir. E a batalha será nossa. Já que está claro que não veio aqui me proteger, o que é? Você assassinou minha família. Você deixou Roma em ruínas. Tudo o que aconteceu, todas essas mortes desnecessárias, sua inveja, vaidade e arrogância causaram isso. Espere, espere, espere! Se esqueceu da profecia do oráculo? Nero só pode ser morto pela própria espada. Não pode me matar, só eu posso. Você mesmo disse. Eu imploro! Entregue sua adaga, general. Para que eu possa morrer como um imperador. Mesmo que eu não tenha vivido como um... Disse que os bárbaros foram derrotados. Então, não são eles batendo na porta. São meus pretorianos. Guardas! Guardas! Damocles está aqui! Ele vem me matar! Proteja-me agora! Mário, meu bom homem. Você faz ideia de quantos problemas me causou? De como foi difícil encaixar todas essas peças no devido lugar? Leôncio está morto, meu imperador. Este não é o momento, Boudica. Corra! Por quê? É simples. Para destruir Roma. E acabar com essa noção tola de civilização. Mário! Cuidado! Vocês mortais jogam o seu jogo. Nós, deuses, o nosso. Mas o jogo tem regras. Oh.
tempo, Roma se curou e sua civilização mais uma vez cresceu e prosperou. A cidade, salva por um herói desconhecido, iria prosperar por milhares de anos. Roma iria resistir. Desde então, até os últimos dias do homem.